A fundição está presente na maioria dos objetos que fazem parte do nosso dia a dia. Muitas panelas dessa cozinha, por exemplo, passaram pelo processo de fundição. Trata-se do caminho mais curto para se obter um produto final. É que o material fundido normalmente não precisa passar por outros processos. A obtenção de uma peça fundida se dá a partir do metal em estado líquido, sem necessidade de processos secundários de conformação. Se a fundição está tão presente na metalurgia, as oportunidades de trabalho para um auxiliar de fundição devem ser muito boas. Vamos conferir? Antes de mais nada, é importante que você saiba. Para que a fundição ocorra, o metal que está sendo usado precisa atingir a temperatura de fusão. Logo depois, já no estado líquido, ele é vazado em uma cavidade chamada molde. Esse molde tem um formato aproximado ao da peça que vai ser produzida. Para entender melhor o processo de fundição, é importante conhecer alguns termos. A temperatura em que o metal passa para o estado líquido é chamada de temperatura de fusão. O vazamento ocorre quando o metal em estado líquido é despejado na cavidade. Já a cavidade, também chamada de molde, é o espaço preparado para receber o metal fundido. A cavidade pode ser feita de areia com cimento, de metal ou de qualquer material capaz de suportar altas temperaturas. Por ser um material que suporta altas temperaturas, a areia é muito utilizada na fundição. Muitos produtos produzidos pelo processo de fundição possuem furos e reentrâncias. Para a confecção desses furos e reentrâncias, o pessoal da fundição utiliza uma peça que é chamada de macho. Funciona da seguinte forma: no espaço que o macho ocupa, o metal não consegue penetrar. Será que ferro tem alguma coisa a ver com sardinha? Tem um pouco, sim. O português Afonso Sardinha foi a primeira pessoa a trabalhar na redução do minério de ferro no Brasil. Em 1587, ele descobriu magnetita na região de Sorocaba, no interior de São Paulo. As forjas construídas pelo português produziram até 1616. Mas depois, a siderurgia brasileira entrou em um período de estagnação. Só com a descoberta de ouro em Minas Gerais é que a siderurgia teve um novo estímulo. Fundições foram abertas para a construção de implementos de ferro utilizados no trabalho das minas. Em 1815, ficou pronta a usina do Morro do Pilar, em Minas. Em 1818, a fábrica de Ipanema, novamente perto de Sorocaba, começou a produzir ferro fundido. Outras indústrias foram abertas nas cidades mineiras de Congonhas do Campo, Caeté e São Miguel de Piracicaba. Mais tarde, em 1876, foi fundada a Escola de Minas de Ouro Preto, responsável pela formação de engenheiros de minas, metalurgistas e geólogos. É, Afonso Sardinha não sabia, mas estava forjando toda uma indústria de ferro em território brasileiro. A ocupação de auxiliares está presente em quase todas as fases do processo de fundição. O auxiliar de fundição inicia a preparação de areia no processo de moldagem macho, macharia, no processo de shell molde, na preparação de areia, no processo de areia verde, ele auxilia também na preparação de areia, na moldagem do mesmo processo e desmoldagem. E na fundição em coquilha, ele faz o procedimento também é o mesmo, preparação do material, preparação do molde, a pintura, trabalha também no produto final, de todo esse processo, no ramo de fundição, ele trabalha no setor de acabamento de fundição, que seria desmoldagem, corte. O processo metalúrgico de fundição oferece um leque de atividades muito grande. Pensando nisso, esse curso foi criado para que você tenha uma formação constante, para que você cresça profissionalmente e faça parte do mercado de trabalho. E não se esqueça, em metalurgia você também aprende muito na hora de colocar a mão na massa, ou seja, o aprendizado é consolidado no próprio local de trabalho.